Ó, tá carregadinho de aí. fígado. Eu vou colher os fígados agora. Figo, não é fígado. E depois vou podar ele aqui, que tá muito abafado essas ramas. Já colhi um pouco do figo e a minha vizinha já colheu um pouco do chuchu. Ó, a salsinha já tá dando. Ó, o chuchu tá brotando no pé, ó. E ela já vai levando uma mudinha de limão também. Vamos ver se pega. Ó, que já ficou o pé de figo agora. Vou cortar mais um pouco do lado de fora, que tá saindo pra fora ali. Nossa, tá acesa a luzinha, não é pra acender a luz? Cortar a parte de fora aqui. Acabou a bateria? Não. Ou vou pro lado de fora, eu tiro lá. Tá estourando o negócio, né? Por quê? Tem que ir pra fora do portão, vou tirar pra gente avisar o portão. Aí, eu acho que tá bom assim, né? Só pra não pegar no portão. No portão, não, na grade. Eu vou ter que cortar aqui, né? Vai. Deu foi o fio dele. Nossa, esse ano deu bastante. Agora vai cair pra lá, eu tenho que cortar pro outro lado. Ui. Tem que ir lá de fora, agora pode parar. Tá bom, né? Fica de longe pra nós ver cortar esse trimmer. Sua câmera meio não sabe fazer vídeo. Agora foi esse lindo aqui. Ó, tanto. Aí tinha algum tá pequeno ainda, dona. Menino, não tem como. Vai ter que catar esses galhos, tá bom, né? Bastante, ainda tem um pouco lá no pé pra colher ainda, lá no, nas partes mais altas, e eu cortei os pés dela aqui, e as partes que tava abafando muito o portão ali, agora ficou bom. Então é isso, pessoal, vou terminar de colher o restante que tem ali, pra mim fazer um doce, e a dica pra deixar o fácil pra limpar o fígado é só lavar ele, o figo, eu falo fígado, figo. É só lavar ele e colocar para congelar. A hora que congela, daí descongela ele, tira a pelezinha e sai inteirinha. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa seu joinha, compartilha o vídeo com seus amigos. Deixa aí nos comentários se vocês gostam de doce de pesco. E se vocês fazem assim também para tirar a pele do figo. Tá bom? Beijo, até um próximo vídeo.